Para obter informações que possam auxiliar o citricultor no combate do cancro cítrico, o Fundecitrus instalou no Paraná um experimento inédito no mundo, na Estação Experimental do IAPAR, em Chambré. O local foi escolhido por permitir pesquisas de campo com cancro cítrico, que são proibidas no estado de São Paulo pela legislação de controle da doença. Na área de 10 hectares, há 5.200 plantas de laranjeira valência enxertadas sobre limão cravo, que foram plantadas em 2010 especialmente para a pesquisa. O objetivo é avaliar o efeito de três medidas de prevenção no progresso do cancro cítrico no pomar de laranja. A instalação de quebra-ventos. A aplicação do cobre a cada 21 dias. E o controle do minador do citrus a cada 21 dias. Estas medidas de controle foram testadas em 8 tratamentos diferentes, sendo que cada um teve 3 repetições com 112 plantas. A primeira colheita foi feita em setembro de 2015, 22 meses após a introdução da doença na área do estudo. Após 2 anos de trabalhos, nós podemos ter bastante consistência em dizer que estas medidas estudadas aqui no experimento são bastante eficientes no controle do cancro cítrico. O número de plantas que ficaram doentes no manejo completo foi 77% menor do que na área sem tratamento nos 2 primeiros anos. A diferença de severidade do cancro cítrico foi de 97% entre as plantas que receberam manejo completo e as que não tiveram manejo. Nas plantas com manejo completo, a taxa de frutos com sintoma foi 93% menor do que nas árvores sem tratamento. A produção da planta que recebeu todas as medidas de manejo foi 181% maior do que das árvores que não tiveram tratamento. Este é um estudo inédito para a citricultura mundial. Pela primeira vez está sendo quantificada a importância do cobre, do controle do minador e do quebra-vento para o manejo integrado do cancro cítrico. Após quase 2 anos de avaliações e uma safra completa colhida, já foi possível identificar que todas as medidas são importantes para o controle da doença, mas merece destaque o uso do cobre e do quebra-vento, que apresentaram um controle ainda maior sobre a disseminação da doença no pomar e a sua severidade. O cobre foi mais importante para reduzir a disseminação da doença no pomar. Em contrapartida, o quebra-vento foi mais importante para reduzir a severidade, ou seja, a quantidade de doença nas plantas. Foi possível observar ainda que o cobre e o quebra-vento têm um efeito sinergético no controle da doença, ou seja, a combinação dessas duas medidas tem um efeito benéfico maior do que a soma da contribuição dessas duas medidas utilizadas de forma isolada. Os resultados gerados neste estudo irão auxiliar muito os citricultores no manejo do cancro cítrico.